Apresentadores de cinema, tudo bem com vocês? Se você não me conhece, muito prazer, meu nome é Pietra e seja muito bem-vindo a esse canal maravilhoso. E hoje eu vim aqui fazer mais um quiz de cinema com vocês, tema Disney. Mas antes da gente começar, não se esquece de se inscrever no canal, caso ainda você não seja inscrito. Dá o like nesse vídeo maravilhoso, né? E também de ligar o sininho pra receber todas as notificações de postagens de vídeo. E vamos ao quiz de hoje! Você presta atenção nessa pergunta, tá bom? No filme Ratatouille, o restaurante Gusteau possui 5 estrelas. Ao decorrer do filme, ele vai perdendo estrelas. Quantas estrelas ele perde por causa da crítica de Anton Ego? Letra A, 1. B, 2 ou C, 3? Tempo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A resposta certa é a letra A, 1. Ao decorrer do filme, ele perde 2 estrelas. A primeira é em relação à crítica, então é 1 estrela. E a segunda é quando o chefe morre de coração partido e tem a tradição de perder 1 estrela com a morte do chefe. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, curtir os vídeos e o sininho, tá bom? Um beijo!